amores, tudo bem com vocês? E aí, como é que vocês estão? Gente, e no vídeo de hoje vamos preparar um biscoito mentirinha, que é maravilhoso, gente. Então vamos aos ingredientes. Vou precisar de 2 ovos. Eu separei um ali, tá, gente? Se acaso eu precisar, tá? Eu vou precisar também de 1 copo de polvilho doce. E 1 colher de sopa rasa de sal. Lembrando que o sal é bem a gosto, tá, gente? Eu vou misturar o sal aqui com o nosso polvilho. Lembrando a vocês que o meu polvilho é mais grossinho, tá? E vai depender do seu polvilho aí, se ele for mais fininho, tá? Aí eu vou falar pra vocês quantos ovos eu utilizei. Aqui eu já coloquei 2 ovos. Eu vou misturar bem pra ver se eu vou precisar de mais. Meus amores, como vocês podem ver, com certeza eu vou precisar de mais. Então, eu vou colocar mais um aqui, nessa massa. Meus amores, peguei mais um ovo e vou estar colocando. Lembrando a vocês que a minha medida de copo de polvilho é 200 ml, tá, gente? A medida do copo. Agora eu vou misturar bem aqui e eu vou mostrar o ponto exato para vocês desta mistura, de como ela tem que ficar. Gente, lembrando a vocês também que o meu óleo já está esquentando, tá? Pra gente começar a fazer esse biscoito frito. Meus amores, eu já mexi bem e é esse ponto que tem que ficar, tá, gente? Bem líquido. A minha gordura já está aqui no ponto, o meu óleo, né? Agora eu vou colocar para fritar. Aí vocês vão colocando assim, ó, do jeito que vocês quiserem. Lembrando a vocês que quanto mais fino vocês colocarem, mais crocante vai ficar, tá, gente? E é super fácil, porque vocês colocam e ele já sobe e já tá praticamente pronto, gente. É muito fácil. Eu vou virar eles aqui agora. Gente, pensa num biscoito gostoso para comer com café esse. Gente, é muito bom, muito fácil e bem gostosão mesmo. Bom, meus amores, eu virei de um lado, virei do outro, agora eu vou tirar, que já está bem fritinho. Eu vou fritar mais. Vou pegar mais massa e colocar. Vocês fazem do jeito que quiserem, tá, gente? Eu vou fritar todos aqui e eu volto com vocês, tá? Então, meus amores, o nosso biscoito mentirinha já ficou pronto. Olha só, gente, que delícia! Eu vou mostrar a crocância para vocês de como fica. Meus amores, se você gostou desse vídeo, compartilha com seus amigos, curte bastante esse vídeo, comenta, inscreve-se nesse canal, tá bom? Eu vou ficar muito feliz de ter você aqui comigo, tá? Um super beijo no coração!